É isso aí, galera. Beleza? Negócio aqui, estamos aqui fazendo um vídeo novo. Aqui um negócio aqui com dinheiro, meu irmão, ó. Reproduzindo assim as moedas de R$ 1 aqui, ó. E tá aqui, ó, a moeda aqui. Estamos tentando reproduzir ela. Aqui no papel, para ficar aqui embaixo, né? E vamos tentar mostrar aí como é que fica aqui essas moedas aqui de R$ 1, 25, a de 10, a de 5. E essa moeda aqui é uma moeda do metrô da Pensilvânia, essa moeda aqui. Não sei se vocês dá para ver aí, ó. Escrita aqui on fire, aqui on fire. E vamos lá tentar mostrar aqui como é que a gente reproduz essas moedas aqui, né? Aqui para vocês verem, né? Vamos colocar aqui, primeira de R$ 1, a de R$ 1 aqui embaixo. Tentar mostrar aí como é que a gente reproduz elas aqui. Tentar reproduzir ela bem, bem massa. Tentar mostrar ela inteira. Aqui, né? Tá mais forte, não tá muito forte não, que esse lápis é azul. E vamos lá fazer o outro lado, né? Agora. E vamos ver aí se a gente faz esse vídeo aí para mostrar o outro lado da moeda agora. Aqui a moeda de R$ 1, né? Pra ver como é que fica aí, né? Tirando o negativo, né, aqui da moeda. Eu vou fazer ela de novo, não ficou muito boa não. Ficou muito bem não. Vou tentar fazer ela de novo aqui. Um pouco mais fraco. Tá muito forte. Tá ficando meio ruim. Mas também aí vocês não vê aí, então vou tentar mais forte aqui. É isso aí. Negócio que ela tá fugindo aqui, mas vamos tentar fazer ela toda aqui. Aí, a moeda de R$ 1. Agora vamos tentar fazer aqui a de 25. Tentar fazer a de 25. Aqui uma coisa aqui de banco mesmo aqui. O dinheiro, né? O banco com
o dinheiro, né, do banco. Vamos fazer aqui. Aqui é a parte da cara, ó, da moeda de 25. Depois vamos fazer a de 5, a de 10. Não tá mais escura. Aqui tá meio dando para ver não, né? É isso aí. Vamos colocar aqui, fazer aqui a cara, né, dela, a cara. A cara é de 25. E agora vamos fazer a de 5 e a de 10 juntos. A de 5 e a de 10. Vou fazer só a parte da cara, que é porque esse vídeo tá ficando muito longo. Eu vou fazer só a parte da cara aqui dela. A de 10. E a de 5. Agora eu vou fazer aqui a moeda do metrô aqui, ó. Vocês veem aqui a moeda do metrô? Fazer a frente e o verso dela aqui, né? Fazer a frente e o verso aqui do banco. Aqui tem um dinheiro, a dicotomia aqui, passar essa dicotomia aqui às costas dela. E é isso aí, galera. Se gostou, deixa um like aí. E curta aí. Se inscreva no canal. E é isso aí. Mostrar aqui o dinheiro aqui no cofre de banco, né? E vamos lá. Vamos ficar por aqui, né? E bem obrigado. Tchau, viu?